E aí, gente linda! Vocês gostaram desse arco? Vocês viram que ficou lindo e é super fácil de fazer. Esse lacinho aqui tem um vídeo aqui no canal onde eu ensino passo a passo. Eu vou deixar na descrição do vídeo. Então, depois desse vídeo, você passa lá para assistir esse outro vídeo. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like para ajudar o canal. Compartilhe esse vídeo super fácil nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas. Tchau, tchau!